When the sun rises, I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast. Breathe, breathe. I'm a motherfucking beast. Nocaute. Comissão Atlética de Nova York. Toma aqui. Já que você comprou essa porcaria, cara. Esse treco aí não presta. É demais mesmo. Não reclama não, que foi o que eu achei. Você sempre tem que cortar o barato, bom assim, viu? Ele tá se achando o Papai Noel. Ah, volta pra aquela porcaria do abrigo. O cheiro do terceiro andar do abrigo, cara. É, a gente tá aqui no vestiário. A comissão tá aqui. Estão acompanhando a aplicação das bandagens. É, tudo bem. Tá apertado? Mano, deixa o cara terminar aí. Cala essa boca. Por quê? Como assim? Tá quieto. De onde é que você tirou isso? Acho que já tá bom, hein? O bicho vai pegar. Vai, chega de papo. Olha, cara, depois que começa já era. O pau come feio. Para de falar besteira, cala a boca. Hoje o Billy nocauteia o cara no máximo. Aí a gente vai ver quem é que tá bom. Quem é que vai beijar a lona. Você vai ver, cara. É, pode crer. Também te amo. Oi, Jordan. Oi, Maureen. Tá legal. Faz a ligação. Tem um minuto pra ele. Oi, gente. E aí, beleza? Aí, gente, tudo bem? Falou aí, Billy. Falou, Billy. Oi. Você tá pronto. Não apanha muito. Darius Jones aplica golpes duros no tronco e na cabeça. Ele continua abrindo vantagem entre ele e o Billy Hope na pontuação. Que beleza. Esse garoto Jones é muito rápido e tá castigando o Billy só com a mão esquerda. Hope contra Jones. Madison Square Garden. Jones, um lutador mais esguio e ágil, parece ter vencido a maioria dos rounds até este momento. Levanta a guarda, protege o olho. É isso aí, vai, se mexe. É arrebentar ele. E a plateia se anima com alguns golpes do Hope. Vai lá, vai lá! Bons golpes na linha de cintura. Solta ele. E ele vem com aquela postura de novo, Jim. Ele nunca para. Outro round frustrante para o Hope. Tudo bem, não se preocupa. Essa luta está muito equilibrada. Anda, Billy! Vem pra cima! O Jones faz ele recuar com outro uppercut. Nossa, belo uppercut. E agora o Jones vai para a linha da cintura. Vai rápido, sai logo daí. Tentando terminar a luta, Jones leva Hope para as costas. Solta. Novamente. Capricha! Ah, solta, eu solta. É só isso, solta é? Solta ele. É só isso? Solta. E acompanhando do canto de Hope, sua bela esposa Maureen, que veio de um orfanato do bairro Hell's Kitchen. E o olho? Se levar mais porrada, vai sangrar. É, cuida bem do meu olho. O médico da comissão examina bem o olho esquerdo de Hope no canto. Mas a luta vai continuar. Já vimos Billy Hope vencer lutas mesmo depois de apanhar mais do que hoje. Alguma novidade, Roy? Nenhuma novidade até agora.
Na primeira fila, o peso meio pesado Miguel Mágico Escobar, que adoraria lutar com o vencedor. Controla a distância melhor. E não para na frente dele. Você tem que bater e sair do lugar. É como um touro em um toureiro. O ringue é seu. Você é o campeão, tá legal? Faz o que você sabe fazer. Ei, hey, Billy. Olha, me faz Billy. Um favor, tá legal? Mantenha a guarda alta. E aí? Vai lá, vai lá. Aí, se concentra, termina. Você não tem tempo pra essa besteira, tá? Acaba com isso, tá? Acaba com isso pra gente poder ir pra casa. O que acha que eu tô tentando fazer, Eli? O que acha que eu tô tentando fazer? Vai lá. Tira isso do meu olho, vamos lá. Vai, acaba com ele. Vai começar o décimo round. Cuidado! Cuidado com o jab! Billy Hope continua com o olho esquerdo sangrando. Os fãs dele diriam defesa? O que é isso? E um belo cruzado de direita de Hope. É isso aí, amor. É isso aí. Bom golpe na linha de cintura por Jones. Deu um pouco do remédio do Hope pra ele. Vai na linha de cintura mais uma vez. O Hope sentiu esse na linha de cintura. Belo direto de Hope. Joga Jones de volta às cordas. Solta aí. Solta agora. Foi um dos melhores golpes que Hope acertou desde a metade da luta. E Jones vai ao chão com o gancho de esquerda. 3, 4, 5. Que virada incrível a favor de Hope nesse décimo round. Nossa, que pancada. Pressiona ele, Billy, pressiona ele. Tá tudo bem? Tá tudo bem. O juiz vai deixar ele continuar na luta, mas não por muito tempo. Esse direto de direita pode ter encerrado a luta. 5, 6, 7, 8, 9. Acabou! E acabou! Billy Hope se recuperou com um nocaute. Eu avisei, Jim. Enquanto o Billy tá de pé, tem esperança. Ele sempre tem chances. O meio pesado Billy Hope defendeu o cinturão pela quarta vez no Madison Square Garden. Vamos ouvir o resultado oficial desse nocaute com David Diamante. Senhoras e senhores, da arena mais famosa do mundo, o Madison Square Garden, o tempo oficial da interrupção, 1 minuto e 18 segundos do décimo round, o vencedor. Por nocaute e ainda invicto, ainda campeão do WBC, da WBA, o papai ganhou. Da WBO e campeão dos meio pesados da IBF, Billy, o grande Hope. Ele faz a gente lembrar do grande Matthew Saad Muhammad. Quando você pensa que não tem esperança, o Billy aparece. De um orfanato em Hell's Kitchen a uma carreira profissional lutando no Madison Square Garden. É uma distância de poucos quarteirões, porém astronômica. Mas é a jornada que Billy Hope percorreu na vida. Aí, John John, leva os cinturões para a sala de imprensa, tá? O novo? E os que estão no carro também. Tá, pode deixar. E eu vou levar esse aqui, tá, Mickey? Valeu. Você leva outro. Você foi demais. Vamos lá, vai. Vamos lá, galera. Vamos lá. Tem uma coletiva agora. Tá, a gente se vê lá. Falou. Obrigada, Eli. Ei. Não sei o que é. Vem cá. A minha boca tá sangrando, amor. Que eu foi? Não sei quando vai parar. O que é isso, hein, amor? Tá tudo bem, tá bem, amor. Você quer água? Quero, mas eu quero tomar banho antes. Não, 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 não. Consegue tirar a meia sozinho? Não, eu tomo banho de meia. Billy, a maioria pensava que você venceria logo. Você esperava uma luta tão difícil? Não. É, não sei. Esperava? Não dá pra esperar nada, né? Eu tava ansioso pra vir até aqui, entrar no ringue e fazer ele beijar a lona. Não, agora é sério. Eu esperava uma luta bem difícil. A minha família sofreu bastante. Aliás, a Leila,
Se tiver me vendo, vai dormir, hein, filho? Ei, Billy, aqui, por favor, Billy. Foram 43 vitórias e a invencibilidade. Existe algum oponente... Desculpa, pode repetir isso? Eu não entendi. É impressionante. Mas quem você vai enfrentar? Quem vai enfrentar? Olha, isso aí a gente tem que ver. Eu acho que eu sei. Eu. Hã? Quem é ele? Afinal, todos os fãs do mundo querem ver isso. E me falem, quem mais seria? A sua equipe sabe, todas essas pessoas lindas aqui sabem, eu sei. Esse confronto eu quero ver. Eu só quero saber por que você não me dá uma chance. Qual o seu histórico? Eu só quero a minha chance, é só isso que eu quero. Desculpa, desculpa, quem é você? Você sabe exatamente quem eu sou, linda. Ele só quer arrumar uma luta. Tá vendo só como é? Você nunca apanhou de um homem de verdade. Entendeu? Cara, você não sabe o que é uma briga de verdade. Eu quero só ver. Vamos ser bem claros. Ele ainda não apanhou nada, né? Aí, aí. O que é que você bebeu, hein, cara? Aí, sabe de uma coisa? Você não é um campeão. Você é uma farsa e sabe disso. Por que tá com medo de lutar comigo, Billy? Quer saber? Eu acho que a gente deu um show essa noite, né, não, Jordan? É isso aí. Eu sei que a gente mostrou quem é que manda aqui. Então, tenham todos uma ótima noite, tá bom? É só assinar o contrato, querido. É só fechar o contrato, querido. Eu quero que arranje essa luta. Arranjar. O Miguel é um falastrão. E eu vou calar aquela bocona dele. Arranja a luta. O Troy faz sentido. Hum? Se dá dinheiro, faz sentido. Duas por dinheiro, uma pela segunda. Mas e aí, lutar com o Troy é mais lógico. Não. Você acha o Miguel melhor que eu? Não, eu não falei isso. Não falei isso. E o que eu preciso fazer? O que, que eu faço? Pera, eu falo você tá ficando novo? Louco? Você cara. Quer que eu repita? Você quer brigar comigo agora? Você quer que agora? Eu repita, é isso? O que quer que eu faça? Vai fazer isso na frente dessa gente. Aí, foi mal. Desculpa. Desculpa por isso. É que... Não esquenta. Qual é, cara? Desencana disso. E aí, quem é o campeão? Tô louco pra te ver sem esse vestido. É, eu também. Oh, você nem põe isso lá no escritório, tá? Ah. Vem, vem comigo. Vem comigo. Ah. Onde é que você vai? O quê? Vem cá, vem. Ai, deixa eu tirar isso. Eu tenho que pegar gelo Leila. E comida pra você. Leila! Ei. Shh. Ela pode estar dormindo. Leila! Ei. Oi. Tudo bem, Glória? Parabéns, senhor Billy. Ela tá acordada? Billy. Tá acordada? Está sim. Ela deve estar esperando o senhor. Me fala que ela não viu essa luta. Papai, mamãe e eu. Ah, eu já te vi. Eu te vi. Não vem me enganando, não. Eu quero o meu abraço. Oh, acorda. Ah, olha só. Oi, meu amor. Senti tanta saudade. Eu também, papai. Eu posso contar? Uhum. Esse foi grande. É. Um, dois, três, quatro, cinco, oito. Se machucou muito, papai. É, mas tinha que ver o outro cara. Não, não tinha. Ela precisa ir dormir. E você também. Vamos, acabou a festa, vamos. Por que eu não posso ver suas lutas? A sua mãe acha que são como muito... Como assim? Porque não pode Ela ver acha suas que são lutas. Muito violentas, querida. Mas eu vejo Ela coisas assim que... na TV o tempo todo. Eu sei disso. Como eu vejo The Walking Dead com a Glória. Bom. Tá legal, isso vai acabar. Você levanta, vamos, já tá na tá hora. Tá bom, tudo bem. Vamos, hora de dormir, por favor. O papai Ela deixa. Tem um celular? Ela já tem há 2 meses. Por que me olha como se eu fosse louco? Porque foi você que pediu pra dar pra ela. Deu um celular pra uma criança. Sai, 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 colocou sai. Senha nele. O papai deixa. Olha... Às vezes, eu acho que o seu pai te confunde com as outras crianças que vivem com ele. Tá falando do Mike e do John, isso né? Isso mesmo, querida.
Eu te amo, viu? É sério. Tá bom, vamos lá. Boa noite. Larga a minha filha. Você pra fora? Pra fora? Bom, sai daqui, papai. Boa noite. O que é que você quer? Eu quero dar um tempo. Eu pensei em talvez adiar essa luta contra o Ray e repensar as coisas. Arrumar uma luta pro ano que vem, sabe? Por quê? Eu não gostei do que eu vi hoje. E o que foi que viu hoje? Você me viu ganhar hoje. Amor, olha o seu rosto. Do que é que tá falando? O seu rosto. Amor, o que foi? Eu posso te fazer uma pergunta? O quê? E se eu falasse pra você, olha o seu rosto, olha o seu rosto, e começasse a chorar, hã? E aí? Desculpa. Ah, tá tudo bem. Ah, desculpa, mas... Tudo bem. Você me assustou. Você não pode mais lutar assim. Peraí, mas como assim? Hoje eu ganhei. Sim, mas é seu jeito de lutar. Mas que jeito? Meu jeito de lutar comprou essa casa. Esse seu vestido todo bonito. Sim, eu sei. E deu um sei, colégio particular pra Leila. Eu sei, amor, eu sei. Tudo aqui em casa, nossas sim. vidas, foi isso que minha luta trouxe. Mas eu quero aproveitar isso com você. De onde só tirou com isso? Você. Isso é papo de quem perdeu e não de quem ganhou. Quanto mais você apanha, mais você bate. Eu entendi. Olha só, eu não tô afim de ouvir isso agora. Mas agora você tem apanhado demais antes de reagir. Presta atenção, foi uma noite ótima. Por favor, Maureen. Olha, eu te amo e só me importo com você. Com nós três. Só isso. Nada mais importa. Então eu vou falar a verdade. Você vai ter síndrome de pugilista em 2 anos se continuar assim. Pensa nela. Como é que você vai estar quando ela se formar? Precisa falar a verdade bem agora. Merda. Eu faço o que mandar, tá bom? Eu faço o que você mandar. Vem aqui, amor. Todos vão continuar endeusando Billy o Grande, sabe? E vão se aproveitar disso até acontecer alguma coisa ruim. E aí vão se espalhar como baratas. E eu e a Leila estaremos aqui para juntar os cacos. Juntar os cacos. Eu não sei. Aí, quer saber? Você viu como eu aguentei 10 rounds? O quê? Eu passei por 10 rounds hoje. Sabe o que isso significa? Que significa? Significa que eu ainda aguento... mais 2 rounds com você. Ah, aguenta 2 rounds comigo, campeão? Uhum. É? É muito impressionante. Corajoso. Isso. Uau. Caramba. Ah, amor. Devia ver o outro cara. Beijos, Mo. Outra medalha de ouro no seu futuro, mocinha. Pula mais alto. Não, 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 não. Não, sem girar. Não tão alto, querido. É, ela é boa. Ah, eu trouxe umas coisas pra você. Apresentei pro pessoal da HBO.
3 lutas em 2 anos. Uhum. Aí, quem ganhar... Leva um presentinho de novo. Eu não acredito. Cara, tô com mó dívida. Olha só isso aqui. Caramba, vocês são espertos, hein? Tô te falando, cara. Tô com uma dívida nervosa. Tô devendo muito. E vem com aro em cima? É. Isso é papo sério? Aí, Gabe, vem com aro em cima, que nem o da última vez. Olha só. Olha só, cara. Vem com aro em cima. Cara, se eu ganho, vocês ganham. Não precisava, cara. Não vai rolar. Maureen Bailey é meu lutador há 10 anos. Eu sei o que é bom pra ele. E eu sou a esposa dele há uns 100 anos. Eu sei o que é bom pra ele. Por favor, ele precisa de um tempo. Pra fazer o quê? Sentar na praia e ver o pôr do sol? É. Por quanto tempo ele vai fazer isso, Mo? Uma semana? 2 semanas? Aí ele vai se entediar. Ele vai querer arrancar as mãos sem ter mais o que fazer. Você... tá me intimidando. A gente se conhece faz tempo, olha, hein? Ele não me deve nenhum tostão. Sabe que todos os lutadores ficam me procurando por causa do meu trabalho com o Billy. Somos uma família, Mo. Eu sei. Ah, cara, a gente tava falando mal de você até agora. A Maureen disse cada coisa. Eu respondia, o campeão? Não mesmo. Papai, vem falar comigo. Já vou. E aí, tudo bem? Tudo, como você tá? Então, o que tá rolando? Ah, nada, não. Você quer gelo? Assim. Precisa de gelo? Olha, Billy, eu falei pra Maureen. É? Convenci a HBO a pagar 30 milhões de dólares. Ai, 10 milhões por luta. Eu já falei que não queremos o Torrey. Pois é, isso aí. Papai, vem cá! Não deixa ela quebrar o pescoço. Ele tá rindo. Ai, caramba. Vem, papai! Tô indo. Eu quero agradecer a todos do Clube da Infância por salvarem a minha vida. Eu cresci no programa. A minha mãe me teve quando estava em reclusão. Como é que se escreve reclusão? É melhor escrever presa. R-E-C-L-U-S-A-T-O. Não importa, não importa, amor, tudo bem. Eu fui mandado pro orfanato. Eu não quero fazer isso. Eu não consigo fazer isso. Não, eu não quero falar disso. Eu não quero falar disso. O quê? Como assim? Eu não quero falar disso. Eu não preciso ficar em pé na frente de um monte de gente e contar a história da minha vida. Eu não quero contar pra eles. Para, isso é maluquice. Tudo bem. Não, eles vão me achar um idiota. Não, eles te amam. As crianças te amam. E é por elas, a caridade, amor. Não fica nervoso, tudo bem. Tá certo? Tá certo? Vai colocar sua calça. Vamos lá, pra gente poder voltar logo pra casa, tá? Ah, Leila. Eu vou falar uma coisa pra você. E é muito importante, tá bom? Presta atenção. Eu te amo. Eu te amo. Que previsível. Droga. O Clube da Infância de Nova York dá as boas-vindas ao campeão mundial dos meio-pesados, Billy Hall. Olá. Oi. Boa noite. Bom, eu preferia levar uns socos a estar aqui agora, mas... Bom, eu não estaria aqui essa noite. Se não fosse o Clube da Infância, eles me deram uma cama e o meu primeiro par de luvas. As luvas, puxa, eram fedidas, usadas, estropiadas. Mas eram minhas, sabe? E a minha alma estava nelas. Eles me deram um lar. Hector, fala baixo. Conheci meus amigos. Aê! Aquela mesa inteira ali, mantenham distância dela pro bem de vocês. Billy! Se comportem, tem um monte de rico aqui. Bom, quando eu tinha 12 anos, conheci uma menina. Ela era magricela, cabelo desgrenhado, uma guerreira. Ela ficou comigo nas vezes em que eu estive em reclusão, algumas vezes. E eu sabia que ela estava lá. E eu só estou aqui graças à minha esposa, Maureen. Vai, Mo! Vocês, com seus carros do ano, vestidos caros e ternos chiques, cabelos bonitos,
Peguem seus talões. E doem, doem, doem uma grana. Falou? É isso aí, galera. É o cara. O Billy é o cara. Estilo? Não, eu tenho marra. Isso aqui é outro nível. Estilo é coisa do passado. Tá todo mundo cansado disso. Aí, Miguel, é aquele trouxa. Ele tá vindo. Por falar em passado, olha só. Aí, Billy, por que tá indo? Vamos, Oi? Amor. Vamos pra casa. Aí, cara, eu espero que você não tenha levado pro pessoal. Eu só queria promover a luta. Deixa em paz, cara. Anda, vamos. Vamos embora. Vou ter que pegar sua vagabunda pra falar comigo? Billy, deixa esse cara pra lá. Vamos. Vamos, vamos. Que tal você me dar essa safada e depois o seu cinturão? Amor, deixa isso pra lá. Querido. Ou eu pego o cinturão pra casa. E depois essa vaca. Deixa pra lá. Querido. Olha lá. Olha lá. Deixa isso pra lá. Vamos. Para, para. Billy. Billy. Eu vou pegar o seu cinturão. Todo mundo pra trás. Seu cuzão. Fala não! Fala não! Billy! Billy! Sai daqui! Billy! Me solta! Billy! Sai fora! Sai! Seu otário! Billy! Para com isso! Para! Parou, parou, tudo bem, tudo bem, tudo bem, parou, parou, calma aí, calma, tudo bem, tudo bem, calma, desgraçado! Solta! Billy! Ei, ei! Billy! O que foi? Qual o problema? O que foi, amor? Fala. Qual o problema? Hã? O que foi? Eu não sei. O que aconteceu? Eu não sei. Como assim? Aconteceu alguma coisa. Tá, tá, tudo bem. Você tá eu tô bem. Bem. Tá, tá, tudo eu tô bem. Bem. Você tá bem, tá, tá. Tá legal. Olha só, o que que eu faço? Eu não sei o que fazer, eu deixo ela deitada. O que é que eu faço? Me ajuda Chama aqui. Chama a ambulância. Liga pra emergência, vamos logo, vamos. Não, não. Tudo bem, amor, tudo bem, tudo bem. Não, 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 não. John, John, ajuda aqui, ajuda. Eu não quero deitar, Billy, tá bom, eu não quero. Tá tudo bem, levanta, deitar, levanta, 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 então vem, levanta. Foi o Hector, não fui eu, sai de cima de mim. Hector, o que foi que você fez? Onde é que Calma. Você tava com a cabeça, cara? Rápido. Sai da frente. Oi, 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 o que foi? O que foi? Eu quero ir, eu quero ir. Tá, tá, tudo bem, nós vamos pra casa. A gente vai pra casa, tá? Tudo bem, tudo bem. Tá legal, tá? Tudo bem, fica comigo, tá? Fica comigo, fica comigo, olha. Tem que vir pra cá logo, ela levou um tiro! Olha nos meus olhos, olha nos meus olhos, amor, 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 olha nos meus olhos, dentro dos meus olhos, é isso aí. Fica calma, tá? Fica calma porque não é tão grave assim. É, não é tão grave, olha só, não é tão grave assim. Tá tudo bem, tudo bem. É muito sério. Não, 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 tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tá? É muito sangue. Eu sei, eu vi, a gente já tá acostumado. Amor, amor, não, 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 amor, não, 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 não. Tudo bem, tudo bem, amor, eu te amo, eu te amo. Não, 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 não. Ei, troca. Não, amor, é só um pouquinho de sangue, é só um pouquinho de sangue, tá? Amigo, eu quero ir pra casa. A gente vai pra casa, a gente tá indo pra casa já, tá? Tá tudo bem, a gente vai pra casa, fica calma. A gente vai sim, tá? Isso, vem cá. Pronto, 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 você tá comigo, tá comigo. Pronto. Espera, espera, espera. Ei, ei. Não, amor, espera, espera, peraí. Olha nos meus olhos, amor. Que merda! Amor, fica, fica. Fica comigo, amor. Fica comigo. Não me deixe, amor. Meu amor. Fica. Fica comigo. Alguém já chamou a ambulância? Tem algum médico aqui? Ei, você. Alguém já chamou a ambulância? Ajuda, ajuda. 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 Pra lá, você também. Precisamos de um Tira médico. Aqui, vamos lá, aqui, ó. Alguém é médico aqui? Fora, você fala. Nós lamentamos a sua perda. Vamos tentar simplificar o máximo possível. Uma testemunha precisa identificar o atirador. Ninguém viu nada ou não querem se envolver. Você lembra de alguma coisa? Que horas são? São 6 da manhã. Sabemos que teve uma noite longa, mas precisamos fazer essas perguntas. A babá está tomando conta da minha filha e eu não acho meu celular. Só precisamos de um minuto do seu tempo. Um dos seus amigos estava armado. Ele disse ser da sua segurança. Infelizmente, não tinha porte de arma. A minha filha costuma acordar às 6. Tá bom. Vamos fazer o seguinte, Sr. Hope. Caso lembre de alguma coisa, qualquer coisa que perguntamos, pode ligar para a gente. Obrigado. Obrigado, Sr. Hope.
Oi, amor. Tá com fome? Eu posso fazer alguma coisa pra você comer. Tá bom? Tudo bem. A mamãe deixa acesa. Tá bom. Desculpa, amor. Papai. Oi, amor. Esquece. Tá bom, dorme bem. Leila, vem cá, querida. Vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. O que é que você tá fazendo aqui? Onde é que você tava, Billy? A gente tá tentando falar com você. É sério, fala comigo um pouquinho, vai, por favor. É sério, me deixe junto com você, vai. Não. Por favor, fala um pouquinho comigo, cara, é sério. Do que é que você quer falar? Sobre o que tiver na sua cabeça, fala qualquer coisa. Eu só quero que você não faça nenhuma besteira. Sei lá, tipo ir atrás do Miguel ou do Eck. Do que você quer falar? Você quer conversar agora? Quer falar comigo agora, é? Fala comigo, seu covarde, hã? Fala comigo, seu covarde! Era você quem devia ter cuidado dela. Era você. Era você que devia ter cuidado dela, seu idiota. Você. Eu sinto muito pelo amor. Eu sinto muito pelo que aconteceu com ela. Ah, não, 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 não. Dá o fora da minha casa. Dá o fora daqui. Vai embora. Vaza daqui. Eu não preciso de você pra nada, seu inútil de merda. Hector! Ele não tá. Quem é? Abre a porta. Quem é? Eu tô procurando o Hector. Eu tenho dinheiro pra ele. Calma aí. Pode deixar comigo. Não, não. Eu preciso entregar pra ele. Calma aí. O Hector não tá. Onde ele tá? Tá com o Miguel? Eu sei lá. Acha que ele me conta? Você vai me dar o dinheiro ou não vai? Você tem pedra? É a mulher dele? Eu não tenho que ser. Não hoje. Isso aí não é dinheiro. Você tem pedra? Onde é que ele tá? Cara! Cara, eu tenho filho, cara. Você tá maluco? Vem aqui. Vem aqui com a mamãe, vem. Você tá maluco, é? Que foi, mamãe? A mamãe pega você. Eu tenho filho. Mamãe. Ô, cara. Ei. Ei, cara. Ei. Eu preciso de uma pedra. Você tem pedra? Oh.
Todos vão continuar endeusando Billy o Grande, sabia? Billy o Grande Ho! Escuta, Billy, você tem muitas despesas. Sabe, a hipoteca, o advogado para o seu amigo Gabe, todos os impostos, inclusive o das propriedades. E está começando a acumular. Boa parte já está atrasada. Meses, na verdade. Então, paga, não é? Com o quê? Com a droga do meu dinheiro, Simon. Por isso eu estou aqui, Billy. O dinheiro está acabando. Olha, você precisa entender o que está acontecendo aqui. Você precisa maneirar. Já te tomaram dois carros. O que é que está rolando, hein? É bem simples. O que é que tá rolando? Tá pegando o meu dinheiro? O quê? Tá me roubando, Simon? Não. Eu posso te ajudar. Eu tô aqui pra ajudar. Eu posso dar um jeito nisso. Para. Tudo bem, pode me dar isso aqui. Tá bom. Deixa isso comigo, vai, dá isso aqui. Tá legal. Billy, eu só quero falar que sinto muito por tudo isso. Olha só, Billy. Precisa disso. Vai resolver seus problemas. O que é isso aí? É o contrato. Pra lutar contra o Ray. Olha, eu não vou fingir. Eu entendo o seu sofrimento. Mas pra você superar, tem que voltar a lutar. Não, a Mo não quer que eu assine. Não, a Mo não queria antes. Agora ela ia querer que você assinasse. Por que acha isso? Billy, toda vez que te vi lutar, você subiu no ringue sozinho. Toda vez que sangrou, o sangue era seu. Toda vez que sentou no banquinho sem forças e conseguiu se recuperar, foi por sua conta. Você tem que voltar a fazer isso. Quer que a Leila cresça como você? Quer ela nas ruas? São três lutas, Billy. Vamos voltar ao que a gente faz, cara. Quando subir no ringue, vai se sentir diferente, eu tô falando. Não é pelo dinheiro, né? É pela família. Eu não sei o que faria sem você, cara. Não se preocupa com isso. Ninguém esperava. Tio Ray contra Hope, campeonato mundial de peso meio pesado, 8 semanas depois. Contra o Billy Hope. Billy, já mandei levantar essa corda! O Hope lutando na sequência da morte inesperada da esposa. Nenhum ataque. Só um desejo de continuar sendo castigado. Sai logo dessas cordas! E de permitir que T-Ray acerte ele com os dois punhos no tronco e na cabeça. Termina agora! E está sendo um massacre desde o início. Isso! O Hope finalmente acerta um golpe. Eles foram raros e esparsos. Cara, solta ele. No geral, foi uma surra pelo Khalil T-Ray, que parece ter sido a zebra contra o Billy Hope e talvez tenha dado o toque final na bela carreira do Hope. Entendeu? Entendeu? Billy, Billy, escuta, me escuta. Eu não vou ver isso, tá? Eu não vou ver isso acontecer com você. Eu não vou ver isso acontecer com a gente, entendeu? Billy, mostra alguma coisa. Eu vou jogar a toalha, tá legal? Entendeu? Entendeu? Acorda, acorda. Não joga, cara. Não olha joga. Só, por favor, me escuta. O que a gente tá fazendo aqui, hein? Eu vou acabar com isso, Billy. Você me escutou? Eu não vou ver essa merda acontecer com a gente. Você entendeu? Entendeu, Billy? Antes a gente lutava. Levanta, vai! Levanta, levanta, reage. Vai, campeão! Olha, ele fica procurando a Maureen. Ele tá perdendo a cabeça, mano. Tempo encerrado! Esse cara já era. Não é mais o campeão. Acaba com ele. Levanta a guarda, revida e se concentra. Vai lá. Levanta essa corda!
se recusa a lutar aqui hoje. Me solta, eu vou jogar a toalha, que se dane! Outro golpe duro pelo tio Ray e o árbitro interrompe e é o fim do combate. Não, não encerra, não encerra. Hulk dá uma cabeçada no árbitro. Um terrível momento, como desfecho de uma noite terrível. Eu sinto pro Billy Hope. E uma carreira repleta de emoções e com tantas glórias. Parece acabar esta noite de forma vergonhosa. Eli, o Jordan tá aí? Ainda tem alguém aí? Você deu uma cabeçada no juiz. Que merda foi aquela, mano? Quebrou o nariz dele. Trincou a porra do maxilar dele. O que foi que deu em você? Esse foi o maior acordo que já fechamos, Billy. E você estragou tudo. Só daqui um ano, sua suspensão vai ser analisada. Até lá, nenhuma receita. Multa milionária pela agressão ao juiz. Indenização por danos materiais e morais. Suas contas serão congeladas. E ainda estão processando a gente por quebra de contrato. Escuta, você vai ter que vender a casa para pagar as despesas. Não, eu não quero vender a casa, não. Eu não vou vender a casa. É o lar da Leila. Você não tem escolha, Billy. Se não vender, ela vai ser tomada. Olha, um negócio é sério, mano. Não, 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 não. Eu vou me preparar com o Eli para a próxima luta. Eu vou estar pronto, você vai ver só. Eu nem sei se um treinador te pegaria agora. O quê? Eu não preciso de outro treinador, eu tenho o Eli. O Eli, ele já está com outro. Ele quem? Quem é ele? Miguel Escobar. Também está trabalhando para ele? Tô. Você sabe que se dá dinheiro faz sentido. Então... São negócios, Billy. Você sente falta da Maureen? Eu também sinto, cara. Olha, se estivesse aqui, ela estaria decepcionada com você. Precisa tomar jeito. Procura ajuda, Billy. Não fala assim da minha esposa. Eu me demito e você vai se ferrar. Não dá mais para fazer isso. Sai da minha frente. Eles se espalham como baratas. Vão atrás e não deixem ele quebrar nada aqui dentro. Bando de barata. Bando de barata. Papai, cadê você? Querido, vamos para casa. Tá bom, vamos para casa. Deixa isso pra lá. Vamos para casa. Para! Papai,
Papai? Papai! Papai! Papai, o que aconteceu? Papai! Papai! Por favor, alguém me ajuda! Por favor! Senhor Hope, o que tomou, senhor? O que tomou, senhor Hope? O que tomou? Qual medicamento o senhor tomou, senhor Hope? Senhor Hope, o que tomou, senhor? Cadê minha filha? A sua filha está bem, senhor. Foi ela que chamou a emergência. O senhor sofreu um acidente. Tem gente cuidando dela. Leila. Não. Eu preciso dela. Não. Encontramos o senhor com uma arma carregada, senhor Hope, embriagado. E com Leila. Uma menor. Leila. Tranquilo. Filha. Cadê a Leila? A assistente social está cuidando dela, senhor. Fique calmo. Não. Está tudo bem. Não! Eles estão com ela. Relaxe, senhor. Por favor. Não, senhor. O senhor vai ficar bem. Calma, senhor. Calma, senhor Hope. Respire. Respire. Relaxa, senhor. Está tudo bem. Relaxa por um momento, por favor. Vai ficar pronto, bem. Pronto, posso largar? Só respire fundo. Vai ficar bem, tá? Vai ficar bem, senhor Hope. Tente relaxar. Leila, eu tava... Morri. Mas precisa considerar tudo isso? Vamos ter tudo antes do que pensa. Eu já dei um prazo. Por favor, tudo bem. Ele quer as cópias. Eu vou fornecer. Vou entregar até o fim do dia, se estiver de acordo. E quanto a esta evidência? Isso foi antes... Desculpe, não estou lembrando direito. Quando foi mesmo? Papai! Amor! Espera. Sente-se, Sr. Hope. Senhor, por sentado. Por favor, senhor, minha filha. Mas eu só quero abraçar meu pai. Tudo bem, eu sei. Dr. Corman, contenha seu cliente, por favor. Sente-se, Billy. Obrigada. Podemos começar. A questão hoje é a guarda provisória de Leila Ray Hope, uma menor. Como eu posso levar ela para casa? Não interrompa, Sr. Hope. A criança não tem mais parentes, correto? Não, meritíssima. Meu cliente e a esposa cresceram em instituições. Entendi. O que torna as circunstâncias ainda mais dolorosas para o senhor. Eu quero minha filha de volta. Eu sou o pai dela. Infelizmente, isso não é o bastante. Estamos cientes da tragédia que assolou a sua família, Sr. Hope. Eu tô com saudade. Entretanto, o senhor se comportou de forma alarmante e imprudente enquanto detinha a guarda da sua filha. Armas carregadas, álcool, violência. Sr. Hope terá que seguir um plano que o tribunal determinou. Tal plano inclui terapia individual, acompanhada de sobriedade e aulas de controle de agressividade. E ordeno que a criança fique sob os cuidados do conselho tutelar. Até que o pai demonstre ter a capacidade de ser um pai responsável. O quê? Reencontro em 30 dias acompanhamento. Mas que porra é essa de 30 dias? Cuidado com o linguajar. 30 dias é ridículo. Calma, isso é ridículo. Calma. Será detido por desacato. Por favor, dias eu não quero. Última advertência. Papai, eu quero ficar com você. Leila. Papai. Leila. Calma aí, minha filha. Papai, eu quero ficar com você. Leila. Deixa eu dar um abraço papai, na minha filha. Favor. Pra onde vocês estão levando minha filha? Me solta. Filho. Filha, vem cá. Me solta. Filho. Calma. Minha filha. Vamos pra lá. Filha. Venha. Desculpe, meritíssimo. Me solta. Não é necessário. Filha. Eu quero morar com você. Calma. Papai. Venha, querido. Senhor Hope, já chega. Pra onde vocês estão levando minha filha? Desacato. Papai! Thank you.
É só uma casa, não é? Aí, obrigado pela carona. Valeu mesmo, viu? De boa, Billy. Sabe, eu não tô podendo pagar você agora, mas eu... Vai se ferrar. Eu não quero dinheiro. Nunca fiquei do seu lado pela grana, você sabe disso. Nunca. Aí, cara. Eu sinto muito, Billy. Once upon a time in the project, I'm at a CeeLo game and my dice hit. Vamos aqui? Academia do Will. Quer que eu vou lá? Quer que eu vou lá com você? Não, cara, não. Não. Tenho que fazer isso sozinho. Aqui, é seu. De jeito nenhum, por favor. É um presente, cara. Não, eu não vou aceitar isso, não. Eu não quero. Aí, vê se se cuida. Tá você bom? Também. Tá. Me liga se precisar de alguma coisa. Tá, pode deixar. Beleza. Eu tô por aqui. Beleza. E John John, dá um abraço no Mike e no Gabe, tá bom? Pode deixar. Aí. Merda. Aí, Rob, vai pular a corda. Eu já fiz essa merda. O que você falou? Paga 50. Ô, Ti. Manda. Pode treinar com ele agora? Aí, Ti. O Billy Hope tá ali, ó. Ele tá bem ali, olha. Vai. Vamos lá, Ramone. Você é Tiki Wilson? O que traz Billy Hope na minha academia? Eu tô procurando, sabe, um lugar pra treinar. E sei lá, quem sabe um treinador? Eu não treino mais profissionais. No momento, eu não sou mais profissional. Você acha que eu não sei disso? Aí diz que... tiraram minha filha de mim? Disse. Tá sendo um grande pesadelo. Eu lembro daquela luta com o Night Train, sabe? Eu lembro que foi uma luta e tanto, não é? Você é um grande treinador, sabia? E olha, cara, ele venceu, né? Desculpa, mas se estou bem lembrado, e acho que estou, você venceu a luta. Venceu por decisão. Esqueceu? É, eu venci essa luta, mas acho que o Jordan Mans comprou ela. Mas enfim... O Jordan Mans comprou a luta? Pois é, eu sei lá, cara. Faz parte do jogo, não é? Como você pode vir aqui e falar isso? Eu só tô aqui por causa disso. Night Train foi o único que me derrotou. Sei que você era o treinador dele e... não sei como é o seu treino, mas... é por isso que eu tô aqui. A questão é... que você não vai dar conta das regras, Hope. Eu dou conta, cara. Ou se dou conta. Pode acreditar, eu cresci num orfanato. Eu dou conta disso, sim. Você viu aquele garoto fazendo flexões ali? Vi. É uma das regras daqui. Nada de bebida, nada de droga, nada de bagunça e sem atraso. Nada disso, nada de problema. Não preciso disso aqui. Meu trabalho é proteger a garotada. E eu tô aqui pra treinar eles, pra eles se tornarem homens. Pronto pro trabalho? Tô pronto, Porque sim. A questão é que você não vai dar nenhuma porrada aqui antes de eu autorizar.
Tá bom, que se foda, eu tô dentro. Sem palavrão, eu não falei que é proibido? Não falei que é proibido isso aqui? Não, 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 tá, sem palavrão. O box não é só isso, o box tá aqui dentro. Box é como uma partida de xadrez. Claro, concordo, porra. Quer dizer, porra não, né? Claro, concordo, é. Você tá drogado? Você tá chapado? Tô sossegado, eu tô careta. A grande droga branca, a Hope perde tudo. Viu isso? Eu vi. Tá bom. Eu também preciso de um emprego. Eu tenho que mostrar para a justiça que eu posso ter um emprego. Eu tinha um vigia noturno que teve um derrame e ele limpava a academia. Você pode fazer isso para pagar a mensalidade e ainda sobra um pouco. Como é que é? Você está querendo que eu limpe as privadas daqui? É só limpar a academia. Você quer que eu limpe a sujeirada desses caras? Espera aí, é isso que você quer pra mim? Não precisa de emprego? Sai fora, eu não vou limpar a privada de ninguém. Qual é? Precisa de emprego ou não precisa? Desse tipo, vai a merda. E o aluguel? No primeiro dia do mês. Onde fica a luz? Primeiro dia de cada mês, hein? Tá bom. Vai pagar direitinho, né? Vou. Oi! Tá vindo, tá aqui, ó. O Billy subiu, o Billy no ogro. Chegou. Tá bom. Três chaves. Essa aqui abre direito. Já essa? Achei que ia voltar para um lugar desses, Billy. Pois é. Manda um beijo para Leila. Posso ajudar? Oi, o meu nome é Billy Hope. Eu tô aqui para fazer uma visita para minha filha. Então, o tribunal requer 2 exames toxicológicos por semana. E amostras de cabelo mensalmente, tá bom? Se reprovar ou não trouxer, eu vou reportar. Quando vou ver a Leila, hein? Quando preencher o formulário. Qual o endereço atual? Eu tô ficando no Tesla agora. E vou ficar lá até encontrar um lugar melhor. Tipo, uma casa própria, pra mim e pra ela. Uhum. E já tem emprego fixo? Tenho. Onde? Na academia. Academia? Academia do Will, na esquina da 5 a 56. E quem arranjou esse emprego? Eu mesmo arranjei. Mas quem te empregou? O dono da academia. E qual o nome dele? Tick Wills. Tem o número do Tick Wills para eu ligar? Eu não sei, não tenho telefone. Não sei. Quanto você ganha? A gente ainda não acertou isso. Então não começou a trabalhar ainda? Hum? Não começou a trabalhar ainda? Não, você perguntou se era fixo. É? E é, com certeza é fixo. Você ingeriu drogas ou álcool não, hoje? Não, dormi mal essa noite, não. Ingeriu algum medicamento? Eu tomei um Advil. Vai anotar isso? Ele tomou um Advil. E não pode ver a filha. São as perguntas do formulário, elas têm que ser seguidas. Pegar, eu tenho que fazer. Vai pegar os exames. Perguntei pra você porque veremos a Leila e eu quero saber qual é o seu estado. Eu tô um lixo. Quando eu posso ver a minha filha? E acha que devo deixar a sua filha te ver nesse estado? Se eu vir a minha filha, eu vou me sentir bem melhor, tá bom? E ela vai se sentir bem melhor? Vai. Se acha em condições de ver a sua filha hoje? Quer me ajudar? É isso o que quer fazer? Você quer me ajudar? Eu quero ajudar a Leila. Essa é a minha prioridade. Querida. Oi, meu amor. Oi. E aí? Tá tudo bem? Você pode dar licença?
Leila, você vai ficar bem se eu sair? Se eu ficar ali? Fico. Tá bom. Então tá. Eu tô bem aqui, tá? O que foi, amor? Alguém mexeu com você? Te machucou? Não. Encostaram em você? Não. Encostaram em você, querida. Pode me contar. Leila. Fala comigo. Não tenho o que falar. Você fudeu tudo. Oh, não fala palavrão pra mim. Por quê? Você vai me deixar de castigo? Olha, eu sei que tá brava comigo agora. Você eu não sei... sabe de nada. Espera. Eu posso sair espera. Agora? Leila. Pode sim, claro que pode. Leila, fala comigo. Vem, Thalia, vamos. Por favor, a gente ainda tem tempo, meu amor. Esse é seu pai? Eu só um minuto, já volto. Leila, volta aqui, por favor. Volta aqui, Leila. O que tá fazendo aqui? Tá afim de uma cerveja? Eu não bebo. Eu aceito o emprego. Você quer ajuda, campeão? Pra frente. Pra frente de novo. Pra frente. Pra frente. Isso. Pra trás. Pra trás. Qual o seu nome? Gostei. Um passo pra Hop. Frente. Um passo pra frente. De onde saiu isso? Pra direita. Sei lá. Coisa da minha pra mãe. Esquerda. Esquerda. Por isso, Hop. Pra trás. Tá. Quem poderia imaginar Billy o Grande aqui? Pra frente. É que eu preciso trabalhar. Pra trás. É, direita. Eu entendo. Relaxa. Pronto. Rola tirar uma foto depois? Claro, só amarra essa merda aí depois. Ou não pode falar merda aqui. Pra frente. Não se cobra tanto, filho. Ninguém aprende tudo num dia, entendeu? Sim, senhor. Falou. Tudo bem? Tudo bem. E aí? Senhor Hope. Podemos conversar um instante? O que foi? A Leila está bem? Cadê minha filha? Ela não quer te ver hoje. Como assim? Ela não quer te ver hoje. Eu sinto muito. Mas acho que devemos dar espaço e respeitar os desejos dela. Ela disse isso? Sim, ela disse. Na luta de ontem, o Mágico Escobar derrotou o Khalil Turei por nocaute no quarto assalto. Foi um golpe duro e o Turei não se recuperou. O Miguel é o novo campeão mundial dos meio pesados do WBC. Vamos ver se ele segura o título. Por favor, casa comigo. Tá bom, eu vou olhar a minha agenda e depois eu respondo. Não quer casar comigo? Eu vou te esperar. E aí, cara? Você não falou que não bebia? Por quê? Não pode se adquirir um hábito novo? O que está fazendo aqui? É sério, isso aqui é meu canto. Pode me ver um copo de água? Claro. Só água. Beber é um esporte solitário. É para uma pessoa só. Me ajuda, vai. Eu só tô tentando... Só tô tentando me aproximar. Eu não... Não queria ir para casa.
25 metros quadrados de... de nada, sacou? Qual é seu plano? O que é plano? Como assim? O que você quer com todo esse treinamento que acha que tanto precisa? O que pretende com isso? Eu vou lutar e recuperar a minha filha. Pra acabar aqui de novo? Como assim, cara? Como acha que parou aqui? Um maldito desgraçado matou minha mulher. Mas o que você fez pra estar aqui? Por quê? Sua mulher morreu. Olha, cara, com todo o respeito, eu não tô entendendo. Eu não dormi direito. O que é que você tá tentando perguntar? O que aconteceu? Olha, eu não quero. Eu já te contei o que aconteceu. O que foi que você fez? Por que pergunta isso? O que aconteceu? O que aconteceu? Eu já falei o que aconteceu. Por quê? Eu não sei por quê. Como assim por quê? Esquece, vai. Não consegue entender a pergunta. Qual é a graça, hein? Você acha isso engraçado? É? Tá achando isso engraçado, é? Opa, opa, opa. Vacilão, idiota. Entendeu? É por isso que tá aqui. É por isso que tá aqui. Tudo bem aí, Chick? Tudo. Tô de boa. Não acredito. Olha só, foi mal. Aí, irmão, não vem zoar meu pai, não, hein? Aqui, pega. Ah, tudo bem, não precisa. Ninguém quer seu dinheiro. O que você quer aqui, Billy? Eu nunca fiz planos, tá bom? A minha esposa sempre planejou por mim. E a minha filha, a Leila, não tá querendo mais me ver. Acho que decepcionei ela. É uma criança, é só uma menininha. Tá tentando se cuidar sozinha. Ela perdeu a mãe. Mesmo que ela te odeie, deixa ela te odiar. Se ela se sentir melhor, ela vai melhorar. Não se trata do que você sente. Deixa ela superar do jeito dela e... não ache que o jeito dela é igual ao seu. Depois você se preocupa com a vida e, sabe... com a vida... com boxe, com o que quiser. Vem aqui, Rob. Vamos lá. Tá pronto? Jab. Jab. Devagar. Jab. Isso. Com precisão. Sem força. Pom. Sem força. Uou. Jab. Pronto. Isso. Bam. Oi. Tá bom, tá. Ela... Tá. Olha, ela dormia com isso aqui. Pode entregar pra ela? Entrega pra ela, tá? Tá. Pode deixar. E diz que eu amo. Começamos amanhã. O que? A treinar? Não. A fazer biscoitos. Eu tô indo pro bar. E não quero te ver lá. Tá bom. Poxa. Mas que luz forte. No seu estilo de luta, a raiva é a maior arma. Lutar com raiva te esgota... duas vezes mais rápido.
O outro lutador no ringue é seu inimigo, mas se tentar matar ele, você vai ficar exposto. Vai ficar vulnerável. Precisa se proteger. Torne os erros dele a sua vitória. Agora você tem duas armas. Uma escopeta e uma granada. Muita potência e nenhuma precisão. Quero que use outro arsenal. É isso aí, bate! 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 É isso aí. Bate! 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 Bate mais forte! Mais forte! Precisão! Precisão! Isso! Precisão! Presta atenção. Essa é a parede, tá? Minhas costas estão na parede. Fazem parte dela. Bloqueiam meu queixo. Hã? Me protegem de tudo que vier desse lado. Você tá aqui. Pisa na frente. Agacha. Pisa e desliza. Pra trás. Agacha. Esse é o ângulo. Esse é o ângulo. Entendeu? Vamos devagar. Vai no seu ritmo. Vai. A minha mulher ia gostar de você. Eu fico feliz. Agora vai. Então... Vamos lá. Isso, muito bom. Ótimo. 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 Isso, agora ouvi. Desliza. Agora eu tô ouvindo. Pisa. Desliza. Mexe quadril. Mexe quadril. Isso, mexe quadril. Jab. Mexe quadril. Mexe quadril. Mexe quadril. Mexe quadril. Mexe quadril. Mexe quadril. Abaixa as mãos. Abaixa as mãos. Não se preocupe em bater agora. Só encosta na parede, tá bom? Tá indo muito bem. Tá indo muito bem, tá? Viu? Viu minhas costas? Beleza. É, encosta na parede agora. Sentiu? Lembra de deslizar. Faz ele errar. Faz ele errar. Eu vou te apresentar uma coisa que você nunca ouviu falar. Chama defesa. Ei, Ramon. Tô aqui. Vem aqui. Eu sei defender. Parar socos no rosto não é se defender. Vai fazer sparring com ele. Ti, põe as luvas nele. Eu vou treinar com ele? Não se preocupa. Ele não vai te bater. Espera aí. Ele não vai bater ou eu não vou bater? Você não vai bater. Vai treinar sua defesa. Sem bater nele. Não vai tocar nele com as suas luvas. Apenas bloqueie. Vem, campeão. Mexe os pés, mexe os pés. Vamos lá, campeão. Flexiona o tronco. Flexiona o tronco pra bloquear. Tá só cobrindo. Faz o pivô, faz o pivô. Cai fora, cai fora. Mantenha a distância pra mexer a cabeça. Não vai pra frente, não vai pra frente. Não vai pra frente dele. Usa os pés, usa os pés. Sai das cordas. Se movimenta. Parece uma bosta de um pernilongo. Mas um pernilongo invocado, imbecil. Boa. Eu ouvi. Vai pagar 50 pelo palavrão. Como vai? Oi, Leila. Oi, Thalia. Preciso de ajuda. O que houve com os seus óculos, meu amor? Não são legais. Pergunta pra mim. Também posso precisar das definições. Tá bom. Desmontar. Desmontar. D-E-S-M-O-N-T-A-R. Você é tão inteligente. Desesperança. Desesperança. D-E-S-E-S-P-E-R-A-N-C-A. Bom, agora é... É só isso. Embora eu note um progresso, infelizmente, Sr. Hope, a criança continuará sob acolhimento institucional até reavaliação futura.
As aulas de controle de agressividade continuam por mais 30 dias. E a visita continua sendo supervisionada. 30 dias, é isso? Mais 30 dias? Sim, Sr. Hope. Uhum. Está liberado. O número de imigrantes e refugiados que entraram na Europa no mar apenas no passado foi praticamente... É cedo demais para isso. ...no ano de 2014, disse ontem a ACNUR, Agência para Refugiados da Organização... Só um gole. O recorde mensal de 200... O que estava fazendo no tribunal hoje? Eu fui recorrer de uma multa. Você não tem carro, Chick. Atravessei fora da faixa. Tudo bem? Como está o olho? Bem. E o seu olho? Engraçadinho. Não, é sério. O que tem no seu olho? O que foi? Um demônio de olho azul roubou de mim. Quer saber de uma coisa? Às vezes um olho seu é nublado. É sério. E o outro é ensolarado. Nublado, ensolarado. Nublado, ensolarado. Fecha um olho, nublado. Fecha o outro, ensolarado. Foi numa luta com o Buster Keighley. Ele era um lutador medíocre. Estávamos no meio da luta. Eu estava acabando com ele. Derrubei o cara na lona. E do nada ele, pá, com a direita. Eu caí, a vista escureceu. O médico disse que nunca mais eu lutaria. Que pena. Foi complicado no tribunal. Com a sua filha, eu sinto muito. Ela não quer mais me ver mesmo, então... Não desista dela. Aí, essa história é verídica ou não? É um olho falso. É? O plano de saúde errou e mandaram a cor errada. Daria muito trabalho fazer eles trocarem. Gosto mais da história do demônio. É, eu também. O que foi? Me dá isso aí. Toma. Já volto, tá? Obrigado. O que foi? O Lu trabalha com Keith Serra Braid. É um cara meio pesado. Ele ganhou a luva de ouro. É, eu sei quem é. Eles treinam na academia do Fred e vão promover um evento beneficente em prol de veteranos. Querem te convidar para lutar com o Braid pela causa. É, achamos que você atrairia bastante público, levantaria doações. É sua chance, Billy, caso queira. Não precisa de licença para lutar por caridade, então... Foi bom te rever, Tiki. Me avisa, hein? Tá. Muito prazer, Billy. Valeu. O que acha? Só tenho uma condição. Faça o que treinamos aqui. Só peço isso. É bom ser requisitado, não é? Aí, quer saber? Estou preocupado com o Rob. Por quê? Ele está com a mesma roupa faz 2 dias. Falou que os pais dele brigaram ontem e depois a mãe dele saiu e aí o pai foi atrás dela. É. A mãe dele está com problemas. Me faz um favor, veja se ele tem onde ficar. Se estiver na rua, a gente vê o que faz para ajudar ele, tá bom? Tá. Kodug é uma palavra. Eu acho que já ouvi alguém falar Kodug. Sei lá, eu acho que é um país ou alguma coisa assim. Podemos ir embora daqui? Olha, querida. A juíza... disse que vai levar mais 1 mês. Eu vou lutar de novo. O quê? Bom, é por caridade, não é de verdade, não é profissional, entendeu? É uma luta amistosa. É... Mas eu vou lutar de novo. Posso ir? Olha, a sua mãe não gostava quando você via as lutas. Alguém precisa estar lá. É, querida, eu vou ficar bem. Mas eu quero ir. Eu acho que não vai dar, não. Então não pode lutar, papai. Fala pra eles que você não pode lutar. Leila, eu preciso lutar. Não, não pode. Eu tenho que estar lá, papai. Querida, eu tô tentando te tirar, mas... Quando? Leila. Quando? Leila, eu tô tentando. Quando?
posso, eu não posso não. agora. Não. Querida, por favor, confia em mim. Por favor, confia em mim. Leila. Fica calma, querida. Isso não é verdade, Leila. Você devia ter morrido. Tudo bem. Você. Tudo bem, não, meu amor. Mamãe. Calma. Você. Calma, vem comigo, vem. Você devia ter calma, morrido. Leila. Eu te odeio. Fundação dos Veteranos Feridos. Luta beneficente. Boa defesa, aí, Billy. Manda ver, cara. Ele aguenta outro round. Tempo! Tempo! Para os seus cantos. Para o canto. Me dá a toalha. Me dá a toalha. Ele está acertando os jabs. Não baixe a guarda. Você está baixando a guarda. Continua dando jabs. Dando jabs. Envolve ele. Envolve ele. Nesse round, quero mais agressividade. Só por pontos, não por sangue. Mantenha a calma. Bate, bate, bate. Tempo encerrado. Sétimo round. Tempo encerrado. Vamos lá, vamos lá. Mantenha a distância. Lutem! Isso, mexe a cabeça. Se esquiva, se esquiva. Muito, manda muito bom. Billy. Muito bom, isso. Jab, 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 jab. Jab, jab, não para, não para. Isso, tá entrando. Só jab, só jab, só jab, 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 só jab. Só jab, só jab. Só jab, só jab. Só avisa pra ela que eu liguei e fala que tá tudo bem comigo e que eu venci. É, obrigado, tá. Tá, obrigado. Lindo. Que bela luta. Bela luta, mano. Você parecia outro lutador. É, valeu. Posso falar com você? Quer falar sobre o quê? Eu vim te ver, bro. Você devia ver o Brady. Você me conhece, eu fico do lado dos melhores. Parabéns pelo título, eu soube que o Miguel venceu o T-Ray sem problemas. Que tal lutar pelo título? Qual é? Para de besteira, tá? Olha, você já deu um tempo. Tá na hora de voltar pro topo. Como assim? Uns caras da comissão atlética me devem uns favores. Se analisarem sua suspensão, recupera a licença. Você mudou nos últimos meses. As mudanças falam por si só. Qual é o plano? Vegas. 6 semanas. E é das grandes. Oi, Chick. Jordan. Fez um bom trabalho com seu lutador. Ele trabalha. Treinador, eu vou levar isso aqui pra van, tá? Tá, obrigado, John. Imagina. É uma grande chance, Billy. A gente se fala. O que ele queria? Luta pelo título em Vegas, 6 semanas. É mesmo? Uhum. 6 semanas?
Sabe do que se trata, né? Sei. Ele vai promover a luta como uma revanche pela morte da sua esposa. É, vão falar muito do amor. E tá pensando em ir? Tô. Eu preciso de dinheiro, cara. Não posso perder a minha filha. Esse cara passou por cima de você quando você tava no chão. Ele compra lutas. É um mentiroso. É, mas ele não me interessa. Só me interessa você. Não posso fazer isso sem você. E eu não posso ir com você. Por quê? Não treino profissionais. Como assim? Então, se um dos garotos pudesse lutar profissionalmente, você não deixaria? Só preciso dessas 6 semanas. E nessas 6 semanas, eu vou dar o meu melhor. Você vai ter o meu melhor. A minha família está em jogo. E eu não posso perder minha filha. E aí? Eu não tenho nada para falar. E aí, Chico? Quem tá ganhando? O Hop morreu. O quê? Ele tentou proteger a mãe e levou um tiro do pai. Morreu. Quando você falou que a mãe dele saiu, eu devia saber na hora. Eu devia ser capaz de proteger eles, sabe? Esses garotos vêm pra cá e eu falo um monte de besteira pra eles. É besteira. Vai dar tudo certo. Seu destino está nas suas mãos. Isso e aquilo está nas suas mãos. Mas tá o cacete. Que bosta, cara! Que droga! O que é isso? Hã? O que... Que merda é essa? Deus deve ter um plano para me ensinar alguma lição. Só não consigo descobrir qual. É. Sabe o que o Hop me falou? Você é um destruidor de sonhos. Como se eu fosse um daqueles joguinhos dele. Sou o destruidor de sonhos. É isso mesmo. É uma loucura, não é mesmo? Quem sabe eu devo aprender a não destruir os sonhos. Você não acha? Por que parar agora, né? Acha que consegue vencer o mágico? Não. Eu não posso vencer. Não sem você. Promete uma coisa. Aconteça o que acontecer, continua se cuidando. E cuida da sua filha. Sr. Hope, após analisar com cuidado o seu caso, inclusive o relatório da assistente social, retiro as restrições de visitação e a reintegração começa na próxima semana. Seu advogado será oficialmente notificado.
Bom trabalho, Sr. Hope. Obrigado. Esse tênis aí é novo? Não, eu já tinha. Tem certeza? Tenho. Olha, amor, eu não lembro desse tênis, não. Eu acho que ele é novo. Não tem muita comida aqui, amor, mas eu posso fazer um ovo. Você quer um ovo? Por que não está comendo? O que foi? Você não comeu nada. Você me trata como um bebê. Eu não te trato como um bebê. Então, por que você não me deixou ir? Olha, eu já te falei, não dependia de mim. Mas agora depende de você. Sabe, quando a sua mãe estava... estava aqui com a gente, ela sempre tomou as decisões, sabe? Por você, por mim e... bom, já eu não consigo tomar nenhuma, eu não consigo mesmo. Eu sei. Você sabe o quê? A mamãe sempre falou para cuidar de você. Não, querida, não é assim que funciona, tá bom? Eu é que tenho que cuidar de você. Mas a verdade é que eu tô no bico do corvo aqui. Não, não quer comer nada mesmo? Olha, só um pouquinho. Não, papai. Podemos visitar ela? Mãe amada. Eu tô com saudade, mamãe. Mais que nunca. Olha, eu vou lutar com o cara que estava lá no hotel na noite em que sua mãe morreu. Tá bom? As pessoas vão falar muitos absurdos. Entendeu? Eu preciso estar lá. Você vai ficar com medo. A mamãe ficava com medo? O tempo todo. Tá bom. Eu fico no vestiário. Mas eu preciso estar lá. Tá combinado, meu amor. Você é maior que isso. Falaram que estava mal. Que estava acabado. Você! Você é o lutador! Quero que troque para a base de canhoto. O pé se movimenta com você. Ao mesmo tempo, é como se estivesse amarrado. Viu perna e mão ao mesmo tempo? Viu como é na mesma hora?
O pé toca o chão junto com o gancho. Manda ver, cara. Manda ver. Vai, manda. Ah, esse é o máximo. Parou, parou. Quero ver a defesa. Pivô? Beleza. Quero ver o pivô. Olá, gente, sou Jim Lampley, junto com um dos grandes boxeadores dos anos 90, Roy Jones, aqui em Las Vegas, no Caesars Palace. Bem-vindos à nossa cobertura da luta dos meios pesados entre o atual campeão, Miguel Escobar, e o antigo campeão, Billy Holmes. Por aqui, isso. Roy, o mundo do boxe é cheio de esperança. Não há como nos dizer que esta noite pode terminar com uma volta por cima para Billy Holmes, que sofreu tanto. Mas, na prática, quais são as chances do Hope derrotar um lutador tão habilidoso e eficiente quanto o Escobar? O Hope está em desvantagem. Em desvantagem pela idade, tempo parado. E esse cara deve ser o melhor lutador que o Hope poderia enfrentar. Billy Hope entra primeiro, sem música de fundo. Ao lado do novo treinador, Tick Wills. Hope tem muita sede de vingança, dá pra ver na cara dele. Porque ele acredita estar vingando a esposa dele morta num incidente bizarro que envolveu o Escobar e pelo qual ninguém foi punido até hoje. O que acha da entrada sem música, Roy? Uma torcida tão grande como essa, em um lugar tão vibrante, não precisa mesmo de música. Billy Hope repetiu durante a preparação para esta luta: são só negócios, são negócios, nada além disso. A gente só vai lutar. Agora é a vez dele, Escobar, o rei dos reis. E o Miguel Escobar entra. O Escobar é fruto da Colômbia. No passado, Roy Jones, ao falarmos de lutadores colombianos, quase sempre eram lutadores de mão pesada. Mas não é o caso deste. É, esse já é outra história. Lutadores colombianos raramente são um pacote completo. A maioria tem muita força no punho, mas com pouca habilidade. Hoje temos um cara que é tão habilidoso quanto poderoso no ringue. Eu até me arrisco a dizer, eu cito o Sérgio Martínez e o Carlos Monzon nos últimos tempos. Mas esse cara é um boxeador jovem, muito ágil e forte. Tem que ficar de olho nele, Jim. Ele não é o campeão. O Escobar agora é agenciado por Jordan Mains, o homem que arquitetou a carreira de Billy Hope. Tem uma boa luta. Só dei 6 semanas para ele treinar. John John, fala. Tira pra mim. Não precisa ver se não quiser. Tudo bem? Tudo. Se não bastasse a perda de Jordan Mains, o antigo treinador do Hope, Eli Frost, hoje treina o Escobar. Certo, senhores. Os dois foram instruídos no vestiário. Tá bom? Eu quero uma luta limpa. Eu quero que obedeçam às minhas ordens e se protejam o tempo todo. Vamos lá. O juiz Tony Wicks disse que quer uma luta limpa. Muitos diriam que isso é o que menos temos chance de ver, dado o mar de emoções nos dois cantos do ringue desse início do primeiro round. Acredita!
A lógica indica que nesse combate Escobar é um pugilista mais técnico, enquanto que Billy Hope é mais emocional. Faz ele errar, faz ele errar! Vamos lá, vamos lá! Escobar ataca logo no início, mas Hope revida. É isso aí, da linha de cintura, da linha de cintura! Pressiona ele, pressiona agora! O Escobar está se exibindo, olha só, tentando tirar a confiança do Billy. Vai lá, Billy, isso? Escobar se movimenta muito, mostrando um bom preparo físico. O Escobar está acertando tudo o que ele quer, seja um direto de direita ou um gancho de esquerda. Lutem, lutem! Vai sair! Vai sair! Esquiva! Billy Hope já está machucado no supercílio esquerdo. Está segurando, está segurando! Solta ele! Escobar golpeia e o juiz entra no meio dos lutadores para intervir. Não viu isso? Você não viu isso? O Escobar parece ter tirado sangue logo no primeiro round. O Hope tentou muito fazer o Escobar pagar pelos erros no primeiro round, mas foi incapaz de fazer ele errar. Ele é muito rápido. Tudo bem, tudo bem. Você é mais. Não se preocupa com isso. Faz o que treinamos. Faz ele errar e faz ele pagar. Beleza? Todos os fãs têm conhecimento das dificuldades que o Hope enfrentou. Ele perdeu tudo o que amava, inclusive vontade de lutar por um período. Vai lá, Billy! O segundo round começa com Hope na ofensiva. O Escobar contra-ataca. Defesa, Billy, defesa! E o Billy está fazendo o contrário do que devia fazer. Você tem que atingir e não ser atingido. O Billy não está atingindo e está sendo atingido. Vai, Billy, mexe a cabeça, cabeça! Desde o começo, Escobar parece rápido demais para Billy Hope. Escobar trabalha de baixo para cima. Vai, Billy! Atinge a linha da cintura e depois acerta a cabeça. Bela troca de golpes até o juiz separar. Vai, Billy, vai que é sua! Toma cuidado, mantenha o ritmo, usa a velocidade, ache uma brecha. Vai, Billy, não desiste não! Nos primeiros rounds, Escobar leva vantagem. Vejamos se Hope aumenta o ritmo e eleva o nível da luta. Mexe a cabeça, cabeça! Hope está batendo no tronco para tentar virar o jogo. Três ganchos nas costelas. Escobar acerta uma direita. Levanta! E Hope cai. É o primeiro knockdown da luta. Três, quatro, cinco, seis. Levanta, levanta! Sete. O olho esquerdo dele está sangrando. Vai! Oh, vai! Levanta, levanta! Você também? Então senta lá. Não, não, não. O olho dele. Está machucado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E parece que as coisas estão fugindo do controle pro Hope. Continua pressionando ele, continua pressionando ele. Não esquenta com o olho, esquece o olho. Esse olho tá bem feio. Eles parariam a luta se fosse um problema. Não tem problema, tá legal? E aí, como é que tá? Eu tô vendo. Ele tá bem, ele tá bem. Ele tá bem. Eu tô bem, eu tô bem, tudo bem. Os fãs do Hope diriam que não seria o Billy se não sangrasse. Vai lá, acaba com ele, cara. Tá na hora de acabar com ele. De volta ao centro do ringue. Hope acerta um direto. Vai, Billy, pra cima. Hope tenta esconder o olho esquerdo atrás do ombro. É isso aí, pega ele. E o time conseguiu o mesmo que Fred Roach fez com o Miguel Cotto, porque ele fez um ótimo trabalho com a defesa. Pois é, Roy. Billy Hope só acordou depois do supercílio dele começar a sangrar. Agora ele tá bem acordado. Eu nunca tinha visto o Billy Hope bloquear um golpe. Isso é incrível, olha só. Boa. Bela combinação de golpes depois da rotação de ombros do Billy Hope. Vamos lá, Billy! É o melhor round do Hope até o momento. Pra cima, Billy! Pra cima! Eles estão conversando no meio do ringue. Billy, se defende. Continua se protegendo. Ele mudou de estilo, tá virando os homens agora. Como é que não tá, tão doutor? Entrando. Tá tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Tudo legal, tá bem? Tudo bem. Então, beleza. Vamos continuar. Boa, cara. Sai fora.
Sabe o que você é? Um campeão. Você consegue. A luta é sua. Vai pra cima, campeão. Vamos logo. Metade da luta em Las Vegas. Os lutadores estão empatados. Agora ambos com sangramento no supercílio. Escobar sangra pelo supercílio. Golpe cada vez mais na ofensiva. E ele solta a direita. Vai, manda ver. A gente consegue. O supercílio direito do Escobar está sangrando muito. E também está sangrando muito o supercílio esquerdo do Hope. Uma direita muito forte. Sai das portas. Hope encurralado no canto. Alguns golpes são bloqueados, mas foi uma boa sequência por Miguel Escobar. Os dois se feriram neste round. Bote que nem homem. Os rounds iniciais parecem ter sido do Miguel Escobar. Os intermediários com certeza foram do Billy Hope. Respira. E agora, chegando aos últimos rounds, a luta está aberta para o lutador que mais quiser a vitória. Respira fundo, Billy. Eu tô muito cansado, cara. Ele dá mais que você. Só faltam dois, Billy. Não pode parar, Billy. Eu quero tá batendo forte demais. Eu quero esquivas e guarda alta, entendeu? Guarda alta. Precisa manter a guarda alta. Mantenha o foco. Fica na luta. Bate e sai, tá entendendo? Você foi o treinador dele, porra. Por que você não me fala o ponto fraco? Tá legal. Tá pronto pra ser campeão. Você não tá cansado. Você é forte. Você vai conseguir. Chegou a hora. Agora faltam dois rounds. Vejamos qual lutador vai se impor nesses rounds finais. Não fica parado, se mexe! Os dois estão com grandes sangramentos em um dos olhos. A luta virou uma guerra. É isso mesmo, Jim. Não para! Tem cortes de sangue para todo lado. Agora é tudo ou nada para os dois lutadores. Por trás de tudo, uma história de raiva, ódio, vingança. Que pode ou não ser aliviada pelo combate violento que os lutadores travam no ringue agora. É disso que eu tô falando! Os dois estão cansados. É uma guerra de resistência até o final. Ai, a sua mulher não tá aqui pra te salvar agora, seu merda. Ela não pode te salvar agora! O que é isso? Segue a estratégia! O que você pensa que tá fazendo? Você ficou louco! O juiz Tony Wicks está no meio dos dois lutadores que parece que perderam o controle. O que ele tá fazendo? Não sei. O que tá acontecendo? O que ele tá fazendo? O que ele fez com meu pai? O que aconteceu com ele? Calma, tá tudo bem, querido. O que deu nele? Ele não descontrolado. Já chega! Tem que sentar, fica calmo! Tem que ficar calmo! Calma, fica calmo, cara. Olha só, você tem que ficar calmo, fica calmo. Você tem muita calma. Está prestes a estragar tudo. Se acalma. Os outros são insignificantes. Esse mundo é seu. Siga a sua alma. Passa a toalha. Deus está te olhando. Sua esposa também está. Eu também estou com você. A sua filha está com você, cara. Ela está te olhando. Isso é extraordinário para mim. Estamos chegando ao final da luta. Hope tenta se recuperar de eventos muito tristes. Como, claro, a morte inesperada da sua esposa, Maureen. Não deixe ele te atingir. Não deixe ele tirar isso de você. Tem uma chance. Troca de base. Volta lá e acaba com ele, tá me ouvindo? Mostra pra ele que é o Pílio Grande. Eu quero ver o Pílio Grande. Ouviu? Eu quero ver o Pílio Grande. Acaba com ele. É o último round. Até agora, muitas expectativas mudaram por causa do estilo e da competitividade da luta. E pela circunstância inesperada de chegarmos ao 12º round de uma luta que nenhum especialista em boxe estava imaginando que chegaria até o final. Vai lá, Billy! Eu já nem sei quem está vencendo a luta. Escobar sentiu a força de dois grandes golpes e agora não está contra-atacando. Hope continua agressivo e tenta o nocaute. O Escobar está encrencado, muito encrencado. Agora Escobar revida com uma sequência de golpes. Se defende, Billy! Os dois boxeadores se revezam entre golpes e bloqueios.
A vantagem passa de um lutador para o outro. Desculpa, Marcelo. Belo golpe. Billy cai. Acorda, juiz. Caramba! O juiz está mostrando que foi um golpe baixo. O cara está machucando ele. Está machucando ele. Está machucando ele. Foi golpe baixo, mas levou, amigo. Um ponto golpe baixo, ouviu? Um ponto golpe baixo. Não tem contagem e Escobar perde um ponto pelo golpe baixo. Avisa quando estiver pronto. Tá pronto? Então tá bom. Vamos lá. Vamos lá. Isso pode ser crucial para as pontuações que devem estar muito próximas do momento. Vai pra cima! Em um minuto, a luta estará nas mãos de três juízes. Não para! Acerta ele! Vai! Hope precisa de um golpe para vencer. Ambos estão esgotados. Escobar ataca com uma sequência de golpes. Acima. Vamos entrar no último minuto deste grande espetáculo. Um espetáculo emocionante. Troca, Billy. Troca. Chegou a hora, Billy. Faz agora. Acerta um grande golpe de esquerda e Escobar vai à lona. É isso aí, Billy! Mandou bem, papai! Isso! Grande golpe de esquerda do Billy Hope. Que golpe inacreditável após ele inverter a base. Nossa, quem poderia imaginar uma coisa dessas? Vem aqui, você tá bem? Eu tô bem. Tá bem? Fim da luta, acabou. Escobar foi salvo pelo gongo quando se levantava. E o Billy Hope termina a luta em alta. É isso aí, mano! Vamos ver o reflexo disso no resultado dessa luta que foi tão equilibrada. Os dois pontos nesse assalto podem render a vitória para ele. Vencendo a luta ou não, ele vai ficar muito contente por ter derrubado o Escobar. É papo, essa IG é nossa, relaxa. Agora vamos ao ringue com Jimmy Lennon Jr. para descobrir o vencedor. Senhoras e senhores, após 12 rounds de ação, temos uma decisão dividida. Ah, não. O juiz Casey Bourne anotou 115 a 113 para Miguel Escobar. Não. O juiz Raul Fromms marcou 115 a 114 para Billy Hope. Giles marcou 116 a 112 em favor do vencedor e novo campeão dos meio pesados da WBC, Billy Hope! Eu sabia! Eu sabia! Hope está de volta! Ele é campeão de novo! Billy Hope recuperou o título mundial dos meio pesados. É isso aí, Diego. O Hope ainda dá esperança. Uma noite espetacular aqui em Vegas hoje. Olha pra mim, nós ganhamos. Nós ganhamos, cara. Conseguimos, amor. Que momento de redenção maravilhoso pro Billy Hope. Amor, eu tô pronto. Eu tô pronto, tô pronto. Tô pronto. Tô pronto, tô pronto. Aí, Chick, olha só. O quê? Seu cinturão? Isso é pra você. Não, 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 é seu. Oh, é, seu. Logo, é seu, é Billy, é seu. Pega, é seu. Vai. É, valeu. Olha só, gente, bom trabalho, hein? Bom trabalho, bom trabalho. Vai lá, pendura isso na academia. Para os meninos verem. É. Papai! Leila! Papai! Oh, meu amor.
É isso aí, cara. Vamos dar uma volta. Hã? O que foi? O que aconteceu? Tá. Eu fiquei com medo por você. Eu fiquei com muito medo. Você é muito corajosa. Cuidem um do outro. Eu te amo, papai. Eu também, meu amor. A sua mãe ia ficar muito orgulhosa de você. Vamos pra casa, tá bom? Vamos pra casa, tá bom? Vamos pra casa. Vamos pra casa. Eu fiquei tão preocupada. Eu sei. Vem cá, vem. Pra trás, um pouco de privacidade. Vamos! Pra trás! Someone's trying to summon someone, I know something's coming. But I'm running from it to be standing at the summit and plummet. How come it wasn't what I thought it was it? Too good to be true, have nothing, get it all, but too much of it, then lose it again. Did I swallow hallucinogens? Cause if not, where the hell did it go? Cause here I sit in Lucifer's den, by the touch of and just choosing to sin. Even if it means I'm selling my soul, just to be the undisputed again. Do whatever I gotta do just to win, cause I got this motherfucking cloud over my head. Crown around it, thorns on it, cracks in it, but you morons didn't. They got feedback, did you? How about that? I'm somehow now back to the underdog. But no matter how loud that I park, the sport is something I never bow out at. I complain about the game, I shout and I pout, it's a love hate. But I found out that I can move a mountain of doubt, even when you bitches are counting me out. And I appear to be down for the count. Only time I ever been out and about is driving around town with my fucking whereabouts in a doubt. Cause I've been lost trying to figure what I did to get here. But I'm not a quitter, gotta get up, give it all, I gotta give up. Spit on shit, I'm stepped on, I kept going, I'm trying to be headstrong. But it feels like I slept on my neck wrong. Cause you're moving on to the next, but is the respect gone? Cause someone told me that don't give me that sob story lie. I don't preach to the choir. You ain't never even had a reason to fire to dig deep. Nobody ever handed me shit in life, not even a flyer. Wouldn't even take shit into consideration. Obliterate anyone in the way. I think I see why a lot of rappers get on these features and try to show out on a track with me. But it actually had to be a fucking blowout to get me to retire. Tell these new artists that kings never die. I know shit has changed in this age. Fuck a Twitter page. Did it just say I've been upstage? Why am I online? It's driving me crazy. I'm riding shotgun trying to get a gauge. Almost hot, but I'm not gonna conform. But it stays passing this shit in opinion sway. I can hear him say if I stay passionate, maybe I can stay J. Miraculous. Come back as if I went away, but detractors just say so for the renegade, someone's gonna make me blow my composure. Here I go again to the stage and I feel like I'm in a cage. There's someone a champion for, it's the one that I laugh them. Cause why can't we let them all? So fuck what these cynics say. Yes, it goes to show that when my back's against the wall and I'm under attack again, that I'll act as if I'm posed up with this pin of rage. Cause all these plaques in my office on the floor stacked against the door, are they just metaphors for the odds of me coming back again? Cause all the accomplishments, accolades, awards and trophies just don't mean jack anymore. If I'm here today and gone tomorrow, and I'm not gonna be here to stay, even when I'm gone. When I close my eyes through the passage of time, I want it, I'm coming to get it. So you son of a bitches, don't dump, you're gonna get ridiculed. Critics all end up in critical, think your shit is dope, or you're gonna get it smoked and
I ain't stopping till I'm on top again. All alone and on a throne, like a token of respect or a homage poem or an ode I've been owed. Tossed in the air by my own arm and launched so hard it broke my collarbone. And when it's my time to go, I'm still not leaving. Stopping nowhere, I don't know, but I've been told I'm obstacle, blocks a road, knock it over. Time to go for that pot of gold. Cause they say kings never die, just as generous as the chain. They just grow wings and they fly, so heads up, reach for the sky. Try to hold up and